Vila Yolanda hoje oferece mais que qualidade de vida e conforto. Localizado em Osasco, uma das cidades que mais cresce em São Paulo, próximo às principais vias de acesso do estado, Marginal Tietê, Marginal Pinheiros, Rodovia Castelo Branco e Rodoanel. E em uma localização privilegiada com uma rede de shopping estabelecida, estações de trem, parques e centros comerciais e de serviços. Quando falamos em moradia, é a região sudeste de Osasco que recebe o mais novo empreendimento da região. Repleto Condomínio Clube, onde a vida é completamente preenchida com diversão, segurança e conforto.